Fala pessoal, eu sou Shelly Moreira e nesse vídeo eu vou demonstrar para vocês o Tricera Chorus da Eventide. Ele é inspirado no clássico efeito Tri-Chorus e nos pedais de chorus muito usados no final dos anos 70 e no início dos anos 80. Bora conferir! Esse é o Tricera Chorus da Eventide. Aqui nesse primeiro knob a gente tem um mix das duas opções de chorus que ele nos dá. O mix do chorus, que é o chorus clássico, normal, que a gente está mais acostumado a ouvir. E o chorale. O chorale é um chorus mais sofisticado e complexo. Temos aqui o rate, que é a frequência que o chorus vai atuar. E aqui esses três são um controle de depth, né, de intensidade, dos três canais que a gente tem. O L, o centro e o R. Daí surgiu o nome tri-chorus, né, de três. Aqui nós temos o delay, que é o atraso que ele aplica ao sinal. E aqui temos o detune, e o detune mix e o detune, que é uma característica aí de todos, ou de quase todos os plugins da Eventide, que é essa alteração, né, pequena alteração de afinação, né, de pitch shifting que ele adiciona ao som, deixando ele mais cheio. E temos aqui o envelope mix and rate, que é o controle automático de chorus. E temos aqui o tone, que ele dá uma filtrada aí no sinal. E temos aqui também o controle de tempo, onde a gente pode determinar qual a taxa de frequência, se manual ou se seguindo o BPM da sessão. Então vamos dar uma ouvida aqui do Tricera Chorus atuando nessa guitarra. Aqui nós temos o botão Swirl, que traz ainda mais movimento para o som, deixa ele um pouco mais psicodélico. Ouve só. Agora eu quero mostrar para vocês o Tricera Chorus atuando no teclado dessa música, que é um pad. Vamos ouvir. A intenção aqui é dar mais movimento a esse pad, que é um momento de silêncio, né, de poucos elementos, não de silêncio, mas de poucos elementos atuando na música. E para compensar esse momento de menos elementos, eu vou fazer uma automação, onde nesse caso aqui eu estou usando o slider, que controla esse rate, né, esse knob de rate e também do detune. E ele, eu consigo aqui então ajustar o movimento do terceiro chorus enquanto a música toca. Fica bem legal, dá uma ouvida. Vamos ouvir com a música. Agora vou mostrar para vocês como eu usei o terceiro acorde na voz dessa música. O que eu fiz foi mandar um sinal da voz
para um auxiliar. Esse auxiliar que vai tocar paralelamente a voz principal e está com o nosso terceiro chorus. Aqui eu estou usando o chorus no modo corale, está em 100% aqui. E quando ele está nesse modo, o delay que é aplicado em cada um dos canais, ele varia um pouco dependendo da intensidade do depth. Então, quanto maior o depth, maior é o delay. Então tem essa diferença aí, delay em cada um dos canais, deixando ele mais complexo, mais rico. Além do detune que eu estou usando aqui, e também tem um corte de frequência low cut aqui, que está equalizando um pouco o nosso som. E a função dele aqui vai ser de um pré-delay mais sofisticado, né? Não um simples pré-delay com repetição de delay normal, não. Além de estar repetindo o som, ele também está aplicando um chorus mais sofisticado nesse sinal. Eu vou controlar ele aqui pelo volume do fade do canal. E tá passando o tempo, tudo à minha volta, vive me dizendo, já tava na hora, tá acontecendo, serviu de aprendizado, valem mais que o tempo, os erros do passado, sei que me completa, às vezes sua falta, toca minha alma, tira minha calma, mais em movimento, sabendo o que fazer, tá quase anoitecendo, esperando amanhecer, e eu rimo no contratempo, sempre a favor do vento, eu tô prevalecendo, mas motivo pra viver, não importa o instrumento, melodia, o argumento, sinfonia em movimento, me fizeram entender que palavras não aumentam, ação a diferença, orgulho pra família, só com a presença, amor é sentimento, resgata minha essência e alguns sinais me fizeram entender. Legal, né? Eu adorei o resultado. Então, galera, esse é o terceiro chorus da Eventide, um chorus super sofisticado que te dá muitas opções de efeito e você pode adquirir o seu lá no site da sweetspot.com.br, tá bom? Então, até a próxima.